juntamente com sócio. Caraca, tem força de dinheiro, né? E aí, Maranha? E aí, é nóis? Maranha na manha. Trabalhar não quer, miserável. E aí, Netinho? Fala com nós aí, Netinho. Fala com esse retardado do Maranha. Olha eu aí, ó. Divulga aí, ó. Ó, o Cheira Peixe tá aqui, ó. Cadê o Cheira Peixe? Só ele, ó. É nóis, é nóis. Ele correu atrás da filhadeira e a filhadeira sumiu dele. Foi. Ele veio aqui atrás e pensou que a filhadeira tava aqui. Na área, mas é todo trabalhador que deu perdido até na própria filhadeira. É, atrás da filhadeira. É nóis, ó o Maranha. Ó o paraense aqui, ó. Vou quebrar esse cara, tá ligado? Vou quebrar. Já foi o Palermo. Beleza? Tá filmando? Né, pessoal? É live ou é só um vídeo? Só um videozinho. Vai live, volta. Muito rock. Vai.